Fala galera, que tá falando aqui é o Matheus. Inscreve no canal, deixa o like, manda pra todo mundo aí, ajuda a nossa mídia a crescer. Fala galera do Esporte Sem Sentido, quem tá falando aqui é Matheus. Vai se inscrevendo, deixando um like, compartilhando o vídeo aí. O esporte foi pro campo, né, contra o jogo CRB. Maílson, Diego, Rafael Thierry, Renzo, Luciano, Juba, Pedro, Alan Santos, Dene, Everton Felipe, Rainer Vanegas e Mikael. Esse foi o time, né? O jogo contra o CRB, como você tá vendo aí. O que eu achei do jogo? Rapaz, pra mim o Sport manteve a mesma postura que antes. Se defendeu, não fez nada. O time do CRB fez um gol, mas também não produziu também muito. Então, é um time que meio que se conhece, mas não teve muita força ofensiva. Não trouxe, assim, perigos. O Sport também não conseguiu oferecer perigo, né, ao CRB. Então o time foi um time com muito na característica do ano passado, um time que não conseguia produzir e não conseguia chegar lá na frente. Teve peças negativas como o Luciano Juba, o Diego mesmo estando mal, mas é um garoto, eu acho que não sei se ele conseguiu segurar a pressão. O próprio Dene ali, que estava muito mal, não conseguiu fazer muita coisa. O Mikael apagado, mas Mikael é centroavante, então ninguém produziu, ninguém chegou na área, ninguém deu um passe, ninguém tava. O Sport no segundo tempo também ficou jogando muita bola aérea e isso também não trouxe nada, e o Sport não conseguiu criar nenhuma situação de perigo. E o CRB, né, com a felicidade do Marcinho aí, como você está vendo, um chute de fora da área, um golaço, fez 1-0, falha da zaga, inclusive, e daí, esse 1-0 foi o placar do jogo, né? E do demais, o CRB manteve o placar e não foi tão ofensivo e tirou o pé, né? E o Sport ficou jogando muita bola na área, foi o que eu tinha falado, e não conseguiu produzir. E não conseguiu criar um ataque ou uma produção que trazesse perigo para o clube do CRB, né? Então, esse foi muita cara. Eu vou estar também botando aí a substituição do seu Florentino, né? Uma das que eu vou criticar é, assim, eu não entendi porque ele tirou um lateral e botou um ponta. Muitos dizem que fez efeito, mas eu acho que foi